faço há 1 ano e 7 meses. Foi uma história bem demorada, a gente ficou bem ansioso pra chegar nas aéreas. E depois que chegou, assim, como foi, qual é que você gosta mais? E a Sofia ficou falando a semana inteira na aula, as pessoas começaram a brigar com a gente, porque a gente só falava de circo de aéreo, que foi desesperador. E qual que você gosta mais? Eu gosto da minha. Acho que sempre uma coisa mais que a gente está aprendendo, que a gente está tendo conhecimento. Mexer com isso no circo, só que a gente já chegou ainda. Eu não ia ser se me chegasse. E conta pra gente um pouquinho da chegada. Eu lembro muito bem do seu rosto entrando na sala, olhando pra cima. Aí eu fiquei entusiasmado, né? Porque eu via, como eu falei, eu via sempre a internet e eu falava, eu quero muito fazer isso. Aí a gente começou a fazer, eu gostei bastante. É isso. É um novo elemento que a gente pode mostrar para o público, né? Além das acrobacias e do Mário Tavares, a gente também pode mostrar uma outra coisa para o público também, pelas apresentações que a gente pode treinar para mim. E qual é que você vai falar? A Lira. Eu fiquei muito emocionada de qual que você mais gosta? O tecido.